canal da Petra. Meninas, oi! Oi! O que vocês estão fazendo? Eu tô vendo meu material escolar. E aí, a Pedrinha? Ah, eu fiquei sabendo que ela sempre quis ir na escola, mas ela nunca foi. Verdade, Pedrinha! Verdade, eu queria tanto ir! Ah, então pede pra Petra te explicar. Você não sabe o que é escola? Escola, então, tem que ter vários materiais. Assim, tem que ter caderno. É caderno, é marca-texto, cola, estojo. Então eu vou te mostrar, porque já tá começando minhas aulas. Esse é um material novo, Petra, para as aulas? Nossa, deixa eu ver seus cadernos. Eu vou mostrar para vocês. Que lindos, olha. Não, mostra, não mostra, eu vou mostrar. Você vai mostrar? Esse daqui de princesa. Aí, Petrinha, pode ter caderno de princesa na escola. Gostei. Deve ter? Sim. Que tem a Ariel, a Bela, a Aurora e a Cinderela. Cinderela, que lindo. Tem adesivo. Petrinha, essas crianças adoram adesivo. É a coisa que elas mais gostam, na verdade, do material escolar é comprar caderno com adesivo. Mas também tem que estudar. Também tem bastante fã. Tem que estudar, viu, Petrinha? Não é só ter caderno bonito, viu? Olha só, tem muita folha em branco. A Petra gosta de estudar, né? Também tem outro caderno. Eu tenho 4 cadernos aqui. Depende do ano que você tá. Mas eu vou pro terceiro ano. Terceiro ano. Esse daqui era Marie. Olha só, Petrinha. Que lindo, Petra. Olha só, Xuxa. Nossa, que lindo esse, hein, Petra? É da Marie, também tem adesivo. Petra, ano passado você teve um caderno da Marie? Teve, mas eu amo Marie, então tem de novo. Ah, tá. Olha só. Deixa eu ver os adesivos. É praticamente igual. É? A outra. É, as cores são bem clarinhas, né? São. Também tem bastante folha pra estudar. Mais adesivos. Mais adesivos. Todos os cadernos têm adesivos. Explica pra Petrinha onde você coloca os adesivos. Eu coloco os adesivos nas matérias. Pra decorar, né? Pra decorar? E na minha, que foi o que eu mais gostei. Eu não sei porquê, mas foi o que eu mais gostei. Porque eu amo vermelho. Olha só. É bem lindo, tem um lacinho atrás. Ai, que bonitinho. E olha só. Tem adesivos. Deixa eu ver os adesivos. Tem um mês, né? Olha que lindo. Você pode usar esses daqui, Petra, ó, pra colocar o nome no caderno. É, tem que colocar. De etiqueta, né? Tem folhas. E... adesivo. Muito lindo. É que esses aqui são os grandes. Deixa eu ver. Muito legal. E o último caderno. Que esse foi o que o mamãe mais gostou. Eu gostei, né? Adorei esse da Hello Kitty. Será porque eu tive a Hello Kitty quando era criança? Não sei. A Petra tem essa Hello Kitty que eu tive? Tem. Tive duas Hello Kitty. Depois um dia a gente mostra, né, Petra? Aham. E é parecida com essa daí, não é? Uhum. Igualzinha. Eu achei muito bonitinho porque tem esses negocinhos aqui. Tem coraçãozinho, lacinho. As cores são bem clarinhas, né? Sim. Também dá pra pôr o nome. Eu não vou pôr esse porque tem esse item importante. Entendi. Acho que é pra fazer uma anotação, né? E aqui mais um adesivinho. Olha. Esse é meu estojo, que é o mesmo. Mesmo dando passado. Ó, Petrinha. Esse é meu estojo. Tem de vários tipos. Só que eu uso esse. Aqui tem vários lápis de cor, gente. Eu não comprei lápis de cor. Porque eu tinha comprado quase acabando esse lápis de cor. É. Eu apontei, então tá bom. Calãozinho. Eu tenho essa cola, eu comprei na escola. Igualzinho. A professora pediu bastante cola aqui, ó. São 3 colas, né? Mas é do ano passado ainda tá bom, então eu vou até acabar. Eu... Isso. Aqui ainda tem isso daqui que não precisa, mas eu coloquei aqui. Canetas, né?
canetinhas. Caneta dourada, em gel, que não funciona mais. Funciona se eu testei ela. Funciona um pouco. E três lápis. É, a gente precisa comprar o restante, tá faltando, é, né? É, faz umas coisinhas. Essa borracha, gente, não sei que eu vou comprar mais dela. Dá pra Catinha cheirar, ela quer cheirar. Melancia! Deixa eu ver. Nossa, ela é muito cheirosa mesmo. Sim. Tem outros sabores dela? Tem vários. Tem de uva, é um monte de sabores. E a Mel tá miando. E a Mel, vocês estão ouvindo a Marie miando? Parou. Gente, tem mais canetinhas, só que sumiu. Cadê suas canetinhas? Não sei. Petrinha, ó, é importante. Cuidar do seu material escolar. Não é, Petra? A Petra, às vezes, traz aqui na sala pra brincar e depois deixa por aí. Não pode. Tem que ser organizada, né, Pê? É. Deixar tudo no estojo arrumadinho. Gente, isso aqui eu depois vou pôr no meu estojo. Só que tá aqui pra mostrar pra vocês. Marca-texto, gente. Explica pra ela o que é o marca-texto, Pê. Gente, marca-texto é assim, ó. Marca-texto? Em algumas épocas você não precisa. Tipo, uma termômetro, é um, é dois. Você não vai marca-texto, gente. Então não precisa comprar se você é do pré, no... Sei lá, vocês não precisam comprar. Só no, a partir do primeiro ano, vocês compram, né? Porque vai que a professora não precisa assim, não você compra. Ó, não precisa só de um. Só de um, né, Petra? Mas eu gosto de todos. A Petra tem, assim, coleção de marca-texto. Ela não pode ver um marca-texto. Daí, vou te mostrar. Ela tem um monte. Ano passado ela comprou também um monte. Eu amo marca-texto, só que eu não tenho. E eu roubo dela. Eu preciso pra trabalho, eu pego todos os marca-texto dela, gente. Não, eu tenho mais. Sumiu também. Petra, se for... Olha, você tem texto pra marcar, hein? Ó. Olha, deixa eu ver isso. Olha, cor, essa corzinha são claras, né? São marca-texto pastel. Ó, isso daqui não tá mais funcionando praticamente. Tá bem claro. Então tem que... É porque eu usei bastante. Ano passado, né? É, ano passado. Ó, a Petrinha tava brincando com seu marca-texto. Aqui é o desenho que ela fez. Ficou bonitinho, hein? Pô, eu vou guardar esses aqui, porque senão eu não vou usar esse. Mas não é pra pintar igual a Petrinha fez, né, Pê? É pra marcar o texto que a professora pediu, né? O que, que a professora pediu pra você comprar que os outros anos você não tinha? Ah, o que, que é isso? Dicionário. Dicionário. O que, que é dicionário, gente? Quem sabe escreve aí embaixo. Dicionário é onde você procura as palavras. As palavras? Eu não vou procurar nenhuma porque eu sou muito ruim em procurar palavras ainda. Ah, ela tá aprendendo. É, ontem a gente ficou aprendendo, né, Pê? Uhum. Ficou testando, ela pegou um gibizinho, esse gibizinho aqui que ela comprou, ó. Daí viu algumas palavras que ela não entendia e foi procurar o significado, não é? Sim, ó. É... Eu tô lendo aqui, tal, tal, e vou. Felicidade. Todo mundo sabe felicidade, mas... Faz de conta que a gente não sabe. Faz de conta. Felicidade. Ah, o que é felicidade? Você vai lá, procura o F aqui, ó. Isso. Achei o F. Isso. E você procura felicidade, você acha o F. E o que que tem? O que você vai ver na palavra? Como que ela se escreve. É, como escreve. E o significado é daquilo, não é? Sim. Ô, Petrinha, você quer ter bastante amiguinhos na escola? Sim. A Petra tem muitos amigos, Petra. Ela tem muitas amigas, muitos amigos. E ela adora brincar na escola com os amiguinhos. Então foi isso, Petrinha. Gostou de aprender o que é ir na escola? Me leva, me leva. Acho que ano que vem você já vai, né, Petrinha? Sim. Já vai estar maiorzinha. Ela tem 2 anos. É, não tem nada. Ela fazer 3 anos. E agora ela vai ficar sonhando de como é ir na escola, Petra. Sim. Por que você não leva ela um dia na escola? Ah, é que não pode. Não mas pode? Eu vou ver se eu consigo. Então tá bom. Né, Petrinha? Então vamos falar tchau pro chuchus? Sim. Então, chuchus, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês e tchau! Tchau, até o próximo vídeo!